O amor, ele está acima de qualquer dom, de qualquer sabedoria, de qualquer ciência, de qualquer entendimento. If I should stay, I would only be in your way. So I'll go, but I. Por isso, daí, o amor, ele não é somente bom, mas ele é mandamento de Deus para nossa vida. Com seu testemunho de vida, aprendi a confiar e buscar no Senhor nosso Deus. Também que a oração feita por um justo pode muito em seus efeitos. E como você cresceu na presença do Senhor, como sinto orgulho da mulher que você tem se tornado. E assim está escrito em 2 Pedro 3,18: cresçam, porém, na graça e no conhecimento de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. O que seria de mim se eu não me tornasse uma pessoa melhor com o testemunho seu e da sua família? Mas pelas misericórdias do Senhor, eu tenho aprendido que, quão grande é o meu Deus, cantarei, quão grande é o meu Deus, e todos vão ver quão grande é o meu Deus. Provérbios 31:10. Mulher boa, virtuosa, quem achará? O seu valor excede ao de rubis. Que o Senhor me capacite para te fazer feliz. Please don't cry. We both know. Nosso amor sempre esteve presente na simplicidade dos gestos, como de um bom dia. Saber que alguém se importa logo ali nos primeiros minutos do dia, e aquele se cuida, como quem na verdade quer mesmo é cuidar da gente. E quando você chegar, você me avisa. É aquele sentimento de estar protegido. Sim, 8 anos juntos, com muito respeito, cumplicidade, altos e baixos, superações e muito amor. Amor não só da tradicional frase, eu te amo, mas da maneira de amar. Aqueles pequenos detalhes que fazem o coração se encher de alegria e transbordar. Só quem vê o amor nos pequenos detalhes é que consegue ver o amor nas entrelinhas de simples frases como essas. Eu sinto seu amor no olhar que brilha, na voz que engasga, nas boas risadas, nos beijos, e nas palavras de afago, com o enorme poder de cicatrizar as feridas e sossegar a alma. Definitivamente, diante de Deus, diante da família, diante dos amigos, da igreja e de toda a sociedade, a minha melhor escolha. Aceito viver todos os dias ao seu lado. Aceito te amar todos os dias. Que a presença do nosso amado e precioso Jesus reine sempre em nossa casa e em nossas vidas. Eu te amo.